Sejam todos muito bem-vindos ao nosso programa Manhã da Piedade. Gente, nós estamos ao vivo, viu? Nesta terça-feira, dia 11 de setembro de 2018. Que alegria ter a sua companhia nesta manhã tão iluminada, né? Manhã ensolarada, abençoada. E o programa hoje tem muito especial para você, muitas atrações especiais, viu? Você vai saber um pouco mais sobre as peregrinações que o Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade recebe durante todo o ano. Nós vamos conversar também sobre fé e psicologia no quadro comportamento e neste período de mudanças, né? De estação. Agora estamos né, em fase de mudanças. Acabou o inverno, vem aí a primavera, mudanças de temperatura. E aí a, as temperaturas ficam mais elevadas. E muita gente tem dúvidas, né? Sobre guardar as roupas. Então hoje você vai aprender a maneira. Correta de guardar as roupas de inverno, tá bom? E para começarmos o Manhã da Piedade, começarmos nossa manhã de terça-feira, bem informados, nós vamos agora ao vivo na redação da TV Horizonte para conversarmos com o repórter André Cristino, ele que conta para gente as principais notícias do dia. André, bom dia para você. Bom dia, Síria. Bom dia a todos. Hoje pela manhã, o ex-governador de Paraná, Beto Richa, foi preso em Curitiba. Ele é alvo da Operação Rádio Patrulha do Ministério Público do Paraná, que investiga fraude, pagamento de propina e lavagem de dinheiro no processo de licitação do programa Patrulha do Campo. É, além dele, a esposa. O irmão e quatro assessores também foram presos. Além dessa operação, Beto Richa é investigado pela Operação Lava Jato. E hoje também termina o prazo para que o PT apresente o substituto de Luiz Inácio Lula na Silva para a corrida presidencial deste ano. No último dia 1, o TSE barrou a candidatura do Lula por seis votos a um. E aí a coligação tem até hoje às sete horas da noite para ver quem será o substituto de Lula. O mais provável, o mais cotado para assumir esse posto é Fernando Haddad, ex-prefeito de São Paulo. E no próximo sábado, dia 15, terá início o processo de beatificação de Monsenhor Domingos Evangelistas Pinheiro, lá no Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade. A atividade vai começar às duas horas da tarde, começa esse processo. Às três horas, haverá uma missa pelo, precedida por Dom Valmão Oliveira de Azevedo, arcebispo metropolitano de Belo Horizonte. E em seguida, os fiéis seguem em procissão até o recanto Monsenhor Domingos, aos pés da Serra da Piedade. Lá vai ter a bênção do sarcófago e a inauguração para a visitação. Então estão todos convidados para participar desse momento tão importante da nossa Arquidiocese. Ou seja, uma programação muito especial que vai ter cobertura pela TV Horizonte, né André? A partir das 9 horas da manhã tem uma missa ao vivo pela TV Horizonte e 2 horas da tarde também a transmissão ao vivo, tanto da abertura do processo quanto da missa presidida por Dom Valmor. Bom, estão todos convidados para participar então. André, muito obrigada viu, pelas suas informações e até amanhã. Tchau, bom dia. Pois é, gente, o Santuário Basílica, Nossa Senhora da Piedade, fica em Caeté, né, na região metropolitana. E é um lugar abençoado, né? especial de encontro sacramental com a Palavra de Deus, que nos leva a um convite à oração e também à reflexão. E por isso, todos os anos, milhares de fiéis fazem peregrinações rumo ao santuário. Casa da Mãe Piedade. Bom, e para falarmos sobre essas romarias, nós recebemos aqui hoje no estúdio o pró-reitor do Santuário Basílica, Nossa Senhora da Piedade, o padre Carlos Antônio da Silva. Padre, sua bênção, seja bem-vindo, viu? Muito obrigado, Ao nosso programa. Padre, nós já falamos esta semana, ontem aqui, com o Padre Fernando Nascimento, né? Sobre a grandiosidade do Santuário Basílica. E hoje vamos falar das romarias. São milhares de fiéis que sobem o santuário todos os anos, né? Sim, com certeza. É, e na oportunidade, quero abençoar a todos que agora nos acompanham e também, de maneira muito especial, a todos aqueles devotos de Nossa Senhora da Piedade, através da campanha Faço Parte, é, que nos proporcionou, a partir de agora, esse novo horizonte com Manhã da Piedade. Para assim avançarmos na fé, proclamando a palavra de Deus através do Santuário Basílica de Nossa Senhora da Piedade, com a beleza das peregrinações e o sentido das peregrinações em nossa vida. Quais são as peregrinações? Eu sei que uh, tem um especial da juventude, dos vicentinos. Há uma divisão, padre? Sim, é, seria importante colocarmos aqui é, o início. É, da caminhada das peregrinações há 251 anos atrás. A partir é, de uma adolescente jovem, surda e muda, reza a lenda, é, que visualizou a imagem de Nossa Senhora, o ícone da Mãe Piedade, no topo da serra. Aí começou as pequenas peregrinações nesse ato de fé. Chegando Antônio da Silva Bracarena, um leigo, vindo de Portugal para tirar o ouro de Minas, ali se encantou com a montanha Sagrada e a feia devoção daquele povo, uma beleza de conversão, que voltou à sua terra natal para buscar recursos e ali poder construir a belíssima ermida, de Nossa Senhora da Piedade, hoje Basílica é de Nossa Basílica. Senhora da Piedade, um reconhecimento e gratidão do Papa Francisco ao ver a força do Santuário Mineiro em congregar pessoas através da palavra, do silêncio sagrado que nos inspira a mudanças de mentalidades. E aí crescemos agora e temos, junto à nossa amada Arquidiocese de Belo Horizonte, esse legado de sermos. Os guardiães do santuário, a partir da fé, mas cuidando também da casa comum o planeta. Vejo hoje o santuário e as peregrinações como uma verdadeira universidade, uma escola de aprendizado para os nossos tempos. Por isso, cada peregrinação ela tem a sua espiritualidade, a sua identidade e nos levando a avançar sempre mais. E as peregrinações acontecem durante todo o ano, padre. Tem alguma época, algum período em específico que uma quantidade maior de fiéis sobe a Serra da Piedade? Sim, é, temos dois ciclos importantes no santuário que é o período da quaresma, onde o nosso povo pela tradição e pela fé, costuma subir a montanha sagrada, fazendo o caminho da via sacra, né? lembrando os passos da paixão, morte e ressurreição de Nosso Senhor. É uma espiritualidade riquíssima de poder rezar, encontrar pessoas, mas, ao mesmo tempo, o santuário, na sua magnífica arquitetura divina, nos oferece esse presente de poder rezar a natureza e o outro período é o tempo do jubileu é, Agora, né? que estamos vivenciando estamos o jubileu é, esse nosso olhar a Mãe e Senhora da Piedade é, acontecem surpresas de Deus quando vemos peregrinos do tempo passado hoje nos seus tantos anos a alegria de retornar ao santuário porque novas possibilidades novos Nova infra, infraestrutura para poder chegar ao santuário, ficam emocionados. Quantas senhoras idosas, senhores, chegam ao santuário e, a hora de ir embora, é, num singelo gesto, um tchau, um adeus para a mãe da piedade. Isso nos toca muito, nos fazendo é, viver o sentido da peregrinação, caminhar, escutar a Deus rever nossos passos nossos caminhos bom e o tema da peregrinação da juventude este ano tem a ver com Maria né o que qual é o exemplo de Maria o principal exemplo de Maria para a vida dessa juventude desses jovens hoje Padre olha sem dúvida nenhuma é, o exemplo de Maria para nós hoje é o exemplo da humildade da simplicidade e do comprometimento. Quando nós olhamos o ícone de Maria, ela disse sim para ser uma colaboradora de Deus para gerar a palavra, o amor em nosso meio. Ao mesmo tempo que ela disse sim, ela sabe da sua missão, do seu comprometimento. Uma jovem grávida, ela vai ao encontro de uma idosa, a prima Isabel, para exercer. O amor, caridade, a solidariedade. Não será também inspirado para nós hoje uma cidadania colaborar para consertarmos os tantos estragos? Mas ela também renovou o seu sim diante da cruz, como temos a belíssima paisagem no santuário, o Calvário. Ali na dor, no sofrimento, ela renova o sim, ela está com o filho. Aqui está a mãe, mas ao mesmo tempo, é uma outra imagem que temos no santuário, é, na Praça Dom Cabral, que nos remete à mãe tentando segurar o filho ou empurrar o filho para a frente. É trazer isto para a nossa história no tempo de hoje. Por isso, o nosso povo brasileiro, não só mineiro, o povo brasileiro se identifica muito com a mãe da piedade. Nas alegrias, na hora da dor, mas também a força da superação. Tá certo. Bom, gente, o Padre Carlos vai continuar conosco daqui a pouco falando sobre isso. E ele já falou um pouco da Faço Parte. E é muito bom saber, né, que a contribuição dos nossos colaboradores ajuda a manter a casa da Padroeira de Minas Gerais. E você que está nos assistindo, você também quer contribuir com esse projeto que é tão importante, né? E ajuda também crianças, enfermos, idosos, pessoas em situação de vulnerabilidade social? Para você ajudar, para você contribuir, basta ligar para o telefone que aparece aí na sua tela, viu? Uh, e colabore. O telefone, o número é o 3319-6111. Bom, então nós vamos a um rápido intervalo, é rapidinho, viu? Mas não saia daí. O padre Carlos Antônio continua com a gente falando sobre as diversas peregrinações do Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade. É daqui a pouco.